Vamos sortear um inscrito agora para ganhar $50 usando o cupom SORTE no csgo.net, que dá 40% de bônus. 3, 2, 1, fui. E o vencedor não passa do Deltão, velho. É o Deltão o vencedor. Deltão! Pepeu, manda Steam senha e Steam Guard aqui. Paulo, eu peguei uma talon na caixa Bitcoin. Ah, meu Deus! É você isso aqui? 2,29, irmão, tu tinha 0,002% de chance. 0,002%. Insano. Já bota ela pro bolso, irmão. Já retira ela. Já retira ela. Depositou usando o quê? Cupom sorte, né, irmão? Guys, eu vou começar com o chorinho invertido naquele jeito. Vou depositar aqui, ó, $32. Vai entrar 44. Deixa eu ver se minha caixa tá custando isso mesmo. Aqui, ó. 44,14. Perfeito. Caralho, minha caixa foi lá pra cima. Coisa boa. Irmão, com esse depósito que eu tô fazendo na tua conta, tu pode participar do sorteio mensal e do sorteio relâmpago da live de hoje, que é uma boa e Marble Fade. E o sorteio mensal é uma Op Dragon Lore mais 5 facas. Você não pode ficar de fora do sorteio mensal do mês de fevereiro. Participe agora mesmo do sorteio de uma Dragon Lore mais 5 facas para 6 vencedores diferentes. E para participar é muito simples. Basta depositar no csgo.net no mês de fevereiro usando o cupom SORTE, é claro. E preencha o formulário, o link está aí na descrição. Cada dólar depositado usando o cupom SORTE no csgo.net é um ticket para você participar desse sorteio incrível e vamos lá, depositei aqui o choro invertido, e eu vou aqui na caixa do Saulinho. Nossa, se passa pra essa cá. Veio o Probably Fair 63, ó. A gente precisava de um Probably Fair 88 pra vir a faca. Mas tá bom, já devolveu os $30. Tivemos um prejuízo de $3. Vamos lá, vamos depositar agora os $50 do depósito. Padrão. É, vamos arriscar, Saulão, vamos. Que isso, ele vai... ele... Tá bom, mas vamos gastar primeiro esses $70 pra virar uma faca. Vamos numa faquinha aqui, numa Rush Coat de 77. Deu ruim. Agora a gente abaixa pra $5. 4% de chance, a gente tem 12 tiros. Fé, né, mano? Fé, just fé. Podia já vir, tipo, agora, né? Pou! Vamos. Ai, meu Deus, não tá nem beitando, tá ficando longe. Deixe sua fé aqui, velho. Deixe, deposite sua fé aí no chat, clã. Fé. 3 tiros de 8%, mano. Ah, mais um. Não, calma lá, velho. Calma lá. Uma Gut Marble Fade. 13%. Tá lá! Vamos! Caramba! Poucos acreditaram! Poucos acreditaram, velho! Então saímos aí com uma Gut Marble Fade da conta do Pepeu. Nova de fábrica, 8. Caramba, ele já tinha um inventáriozinho como? Ele já tem um inventáriozinho assim, absurdo. Vamos dar uma olhadinha. Ela veio com float 0,21. Vamos vê-la dentro dela. Ruego. Caramba, ela veio inteira azul e amarelo só. Aqui, ó. Playside. Tem um pouquinho de vermelho aqui, mas azul e amarelo predominante. Aqui, azul e amarelo também. Float 0,2. Faquinha linda, né, mano? Eu gosto muito das Marble Fades. One, go. E o vencedor dos $50 no CSGONET usando o cupom SORTE. Ah, eu torci pro PM, mas não vai pagar pra ele, velho. Só por causa da fotinha.
Capitão Laranja. Capitão Laranja, velho. Capitão Laranja. Tá aí, Capitão Laranja. O Fallen não tem nada no inventário. O Fallen não tem nada. Ele provavelmente não joga muito CS. Vamos depositar aqui usando o cupom SOR. Eu já tentei ganhar uma faca. Ele já tentou mesmo. Ele já tentou ganhar uma faquinha e não deu certo. Hoje vem, irmão. Depositar aqui usando o cupom sorte. 32 dólares de chorinho invertido. Vamos garantir uma skin pra ele na caixa do Saulão. Caso não venha a faca, deposita mais 50 dólares. Para ver a 5-7. Tá, então garantimos pra ele pelo menos essa 5-7. Ela em si não está disponível. Dá pra gente pegar uma AWP Pau pra ele ficar com a AWP Pau na mão. E vamos depositar aqui mais 50 dólares. Aqui, ó, 95, uma Rust Coat. Vamos na fé, mano. Bora. Tudo no modo rápido? Aí, 1.1. Tudo no modo rápido, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ah, vamos! Tá lá, tá de pau na mão e tá de faquinha na mão também, irmão. Mano, vamos tentar agora uma luveta pra ele aqui, ó. Uma Wraps. Aqui, ó, na mesma estratégia. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nossa, essa veitou legal, mano. Ai, beitou. Tá bom, mano. Saímos com uma faca e uma AWP pra ele. É isso que importa, velho. Uma faquinha e uma AWP deu mais de 100 dólares. Inclusive, a AWP ele já pegou. A faca vale 105 dólares. A AWP vale mais 6,70. Vamos arredondar aqui 110 dólares? 110 dólares em reais, mano. Saímos com um inventário pra ele de 567, mano. Coisa linda, coisa linda. Parabéns aí, meu lindo! Profitzão na conta de mais um inscrito no CSGONET, usando, é claro, o cupom SORTE, que dá 40% de bônus no seu depósito. Chama!